chegou, viu? O encantador de corações. A minha ansiedade é de ouvir tua voz. A minha depressão é se não tiver nós. A minha doença é ficar longe de você. Tô passando umas coisas que nunca passei. Tô pensando em falar o que nunca falei. Você não sai da minha cabeça. O cara baladeiro não quer mais sair. Fotinha de amigos não é mais pra mim. Eu tô mudando. E tudo que eu penso em nosso futuro, fazer de tudo pra gente ficar junto. Coração de mão dadas, lado a lado. Vem, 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 vem. Ah, se eu pudesse te abraçar em um segundo e dizer lindas poesias nesse mundo, ficar o tempo todo grudado em você. Ah, se o universo conspirasse a meu favor, eu ia te levar pra onde que eu vou e não te deixaria mesmo nem um segundo. E eu seria um homem mais feliz do mundo. Puxa, GW, meu parceiro GG Produções. Puxa, menino, e tudo que eu penso em nosso futuro, fazer de tudo pra gente ficar junto. Coração de mão dadas, lado a lado. Vem, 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 vem. Ah, se eu pudesse te abraçar em um segundo e dizer lindas poesias nesse mundo, ficar o tempo todo grudado em você. Ah, se o universo conspirasse a meu favor, eu ia te levar pra onde que eu vou e não te deixaria mesmo nem um segundo. E eu seria um homem mais feliz do mundo. Isaac, o Garizão. Avisa que o Garizão chegou, trazendo um novo sentimento. E eu seria um homem mais feliz do mundo. Olha eu pagando quarto com dinheiro em espécie, pra não deixar nenhuma espécie de rastro. Olha eu conferindo se não tem um brinco no assoalho, andando com vidro aberto pra tirar meu cheiro de culpado. Eu não mereço, acabou de entrar no carro. Um beijo, boa noite, meu remorso foi no talo. E quem tava comigo mais cedo me mandou mensagem. Eu parei no meio do trajeto pra matar minha curiosidade. Eu desci do carro com uma desculpa esfarrapada de comprar cigarro, quando eu já tava uma distância de uns 12 passos. Levei o celular no ouvido e dei play no áudio. E nada de áudio, eu aumentava o volume. E cadê o áudio? Quando a ficha caiu, fiquei desesperado. Tava conectado no Bluetooth do carro. A boca errada falou tudo que o ouvido certo não sabia.